Levanta, levanta, levanta! Vira! Porra! Pura, levanta, levanta! Levanta daí! Vira! Vira, isso aí, isso aí! Vira mais uma vez! Já não conta, vamos! Luta de pé! Luta de pé! Sim! Sim! Fúria daqui, fúria dali, meu pai! Ela fica descontrolada! Olha o tempo, fúria! Árbitro, tem ponto no pontuar, árbitro. Tem ponto nisso.